Microsoft PowerPoint, inserir hiperlink. O que é o um hiperlink ou link? Aqui em cima na guia inserir, olha, nós temos aqui a opção link e ação, tá? Primeiramente eu vou tirar essa animação que tá aqui, porque é, é, vai demorar até a gente exibir, já tá o painel de animação aqui, botão direito, remover. Pronto. Eu quero uma animação, por exemplo, com, com a palavra PowerPoint, tá? Posso ter um objeto, posso posso linkar por esse objeto um texto por um botão, qualquer coisa, tá? Até então, vou inserir aqui então aqui rapidamente aqui um botãozinho. Um botãozinho aqui uma seta. Uma seta para a direita. Essa setinha aqui, ó. Eu vou desenhar uma setinha aqui, tá? OK, então eu posso inserir um link com qualquer coisa. Eu vou inserir primeiro com a setinha, então inserir link. Então olha só. Você pode linkar isso aqui, por exemplo, com uma imagem, então se eu procurar aqui, digamos essa imagem aqui, ó, e der um OK, quando você for apresentar e você clicar nessa imagem, o que, que ele fez? Ele foi diretamente para uma, uma imagem, uma fotografia. Tá? Esse recurso aqui é legal porque você pode explicar, né? ó, clica aqui para ver uh, um modelo, um exemplo, pode chamar um vídeo também, tanto faz. Ok? De novo aqui, ó, uh, link. Eu vou remover esse link que eu já coloquei é importante você remover ele para não ficar de novo ou uma web ó, página arquivo ou página web tá então eu inseri um arquivo para uma página web web eu vou por aqui meu site eu tenho um site tem uma produtora de vídeos ó rendervideos.com.br vou dar um ok vou dizer que esse site ele vai pedir aqui qual só um pouquinho ué tá rendervideos.com.br isso aí ok ah, desculpa. Claro, preciso rodar, né? Reproduzir. Vou clicar aqui. Pronto. Ele já abriu o navegador e já abriu aqui a página da minha produtora de vídeos que eu tenho. produtor de vídeos em Casa de Rio Grande do Sul. Tá? Tem uma produtora de vídeos aqui. Ok. Aqui está. Tá? Ah, então os links aqui. Estrutura da produtora. Isso aqui é os equipamentos. Que a gente tem, tem o estúdio o drone, tá, enfim. Então ele abriu uma página, então você pode abrir o que você quiser na hora de você fazer. Então aqui, então esse é um link o hiperlink, tá? O que você pode fazer também, por exemplo, é além da, da pasta atual, pode páginas navegadoras, onde, onde tu tem aqui já vários endereços pré-definidos, arquivos recentes, colocar nesse documento, por exemplo, ó, quando eu clicar aqui. Eu quero que ele busque diretamente o slide 8, tá? Esse aqui, ó. Ou seja, quando eu clicar aqui, ele já vai diretamente lá para o slide 8. Ah, já removeu o link atual. É importante você fazer isso, tá? Ah, vamos ver. Colocar nesse documento. Quando você clicar aqui, nesse mesmo documento, ele vai chamar o slide 8. Aí, ok. Então, se eu visualizar e clicar aqui... Chamou diretamente o slide 8. Isso aqui é muito usado na criação de jogos tá? para você fazer interação. Por exemplo, uma pergunta: né? ah, Qual animal de estimação? Tipo um joguinho para crianças. Qual animal de estimação que faz au au? Né? Vai ter várias imagenzinhas aqui: cachorrinho, gato, elefante, sei lá. Aí, quando a criança, digamos, clicar no cachorrinho, ele vai diretamente para um slide que tem imagem de um cachorro. Entendeu? Então, um exemplo. Então, é nessa forma que é utilizado. Uh, vamos colocar também um botão de ação aqui para uma palavra agora aqui tá tanto faz, como eu disse você pode colocar um botão de ação aqui para isso aqui para isso aqui tanto é que quando eu mostrei para você a parte de formas nós temos botões de ação aqui embaixo próprios para isso né eu quero tocar uma música então eu quero que quando eu inserir esse botão ele já vem ele já chama aqui um botão de ação eu quero que ele toque um som né? Ou seja, que som? Ah, eu quero uma música. Não tem nada de músicas aqui, cara. Ah, que aqui é o botão Wave. Esse aqui é o botão de, de ação. É mais o som Wave. Mas eu quero que quando clique aqui, por exemplo, na palavra PowerPoint é, e vou fazer um botão de ação, ele vai tocar um som. Outro som. Ah, mas é padrãozinho é sempre Wave aqui. Ah deixa eu ver aqui, gravação de som versus novas, é ele vai chamar um som wave tá, então aqui ó, você pode linkar ou fazer uma ação com outra coisa, por exemplo eu quero fazer um hiperlink para o próximo slide, né para o último slide, para uma página de internet, um outro arquivo, como nós já vimos tá, então esses são esse é o recurso de link e de ação o link é uh, deixa, eu, deixa eu mostrar para você aqui ó, nenhuma, ok então o link permite que você faça isso aqui, você pode endereçar até. Você pode linkar até com o endereço de e-mail. Clique para mandar e-mail. né? Aí quando eu clicar ele vai abrir diretamente a caixa de e-mail, ou uma página de web, ou um arquivo, como nós vimos. E o botão de ação ele chama diretamente aqui, ó. Um hiperlink para um próximo slide, para um site, que é a mesma coisa, né? Ou você pode tocar um som. Isso aí, você pode fazer aqui dentro. Certo? Então esses são os recursos de link e hiperlink aqui dentro do. PowerPoint. Pratique. Vejo você no nosso próximo tutorial.